Aqui na CCL, nosso propósito é de equipar e capacitar homens e mulheres de Deus para liderar na causa do reino de Deus aqui na Terra. Agora, na linguagem bíblica, liderar quer dizer servir, né? Porque o maior entre nós será o menor. Já mandamos pessoas para todos os continentes do mundo, onde eles estão agora realizando, cumprindo o chamado de Deus nas suas vidas. Isso é uma bênção para as nações. É uma bênção muito grande para essas pessoas também. Essa é a Jocum CCL. Para nos conhecer melhor, acesse o nosso site jocumccl.com.br. Siga nas redes sociais, no Facebook e no Instagram. Nós teremos o maior prazer em ser a ponte entre você e o seu ministério. E para isso, nós temos diversas oportunidades. Temos a Escola de Treinamento e Discipulado, Escola da Palavra Viva, Escola de Oração e Intercessão, Escola para Obreiros e Líderes. Também temos campanhas de King's Kids, conferências e a Escola Noturna de Vida Abundante. Faça-nos uma visita, venha nos conhecer melhor. Teremos o maior prazer em receber você e a sua família.